Fala galera, começando mais um dia, mais um vídeo. Bom dia! Hoje estamos aqui na Guarda do Embaú, no litoral catarinense. Pensa na praia bonita, cidade Nossa. Vizinha, bem turística, aqui bem é legal. Lindo, gente. Hoje nós vamos dar um tour por aqui para mostrar vocês como é aqui. Mas para começar o vídeo, vamos mostrar aqui. Hoje estamos fazendo aqui um cafezinho na latinha, com álcool. Porque nosso gás acabou, né? Até hoje nós não arrumamos uma salvação para encher para nós. A gente comprou o transferidor, né, gente? Fizemos esse corre. Mas ainda temos que achar uma boa alma para doar ou vender um pouquinho de gás. É. Não é uma coisa que a gente bate na porta e pede, né? Ô, me dou um pouquinho de gás. Não é como um pouquinho de água, né? Não é igual água, é açúcar, né? E nós ganhamos aí, foi roupa de frio, é. Ó. Aí que tá tudo fora do lugar, agora tem que arrumar lugar para isso aí. Isso aí nós ganhamos bastante, que nós estamos descendo pro sul, nós ganhamos. De uma família muito, muito massa, né? Que fortaleceu nos trampos aí, comprou os trampos. E aproveitou e doou um pouquinho de roupa de frio para nós. Valeu! Valeu, galera! Eles são massa. Então é isso, hoje nós estamos aqui fazendo um cafezinho na latinha. Hoje nós vamos fazer um tour aqui pela cidade de Guarda do Embaú. É um lugar, aqui bem bonito para ir, é né? É lindo, gente. O rio encontra com o mar, tem a Pedra do Urubu que você sobe e vê todo o visual. É, a Pedra do Urubu é lá em cima lá. E logo que nós tomamos um café, nós vamos subir lá primeiro e o pra mostrar o visual. Tem uma trilhazinha que leva lá para a encosta, lá para os pedrão. Nossa, muito doido aqui. É bem bacana, vale, vale o tour por aqui. E nós dormimos bem aqui, ó, na rua aqui mesmo, encostadinho aqui. Uma das ruas principais, o centrinho da cidade ali na frente. Logo nós vamos mostrar o centrinho também. Tem vários pontos turísticos aí, bem bonito. Ah, meu Deus, aqui é massa o chinelo. Nós chegamos, na verdade, nós chegamos aqui ontem. Nós demos um rolezão aqui ontem, tava meio fechado o tempo, mas não filmou. Hoje amanheceu fechado também e nós resolvemos filmar. Aí não vai esperar o sol não, porque nós estamos no sul do Brasil, então esperar o sol aqui é perca de tempo. Daí vocês vão tomar um café e logo nós vamos partir para fazer um tour na cidade. Valeu! Então galera, já fizemos nosso cafezinho ali e optamos por tomar um café lá em cima na Pedra do Urubu. É, já passamos no mercado, compramos umas coisinhas. E o carro tá parado lá na frente, bem ali. E aqui é o centrinho da cidade, ali tem um mercado, que é o único. Aqui, né? Aqui tem umas lojinhas de almas, lanchonete. Aqui pra trás também tem loja, lanchonete. Tem várias lojinhas, tipo de praia mesmo, ó. Tem essas assim, também tem outra lanchonete. E virando aqui tem mais coisa, vamos até o outro lado ali. E aqui, ó, vai pra praia, onde tem um rio e a praia do outro lado do rio. E se você quiser ir lá pra praia, você tem que pegar um barquinho, pagar R$5, né? E a gente, R$5 por pessoa, o barco pra te atravessar. Mas o nosso ideal agora, nesse momento, é a pedra que é pra cá. É, a pedra é lá em cima daquele pico lá, ó. E a entrada da trilha fica pra cá e aqui também ainda é o centrinho, né? Tem muita coisa aqui. Centrinho que é bem legal, ó. Tem tabacaria. Tem tudo. As lojinhas também fechadas, mas quando nós voltar vai estar tudo aberto. Olha o visual bonito que tem daqui, hora, ó. Né? Esse aqui é o riozinho, né, mano? Aqui é o rio. Aí você tem que. Pra você ir lá na praia, você tem que pegar um barquinho, atravessar o rio pra chegar na praia. E aqui a trilha é toda assim, ó. Subindo altos degraus de pedras. É 20 minutos subindo desse jeito, mas vocês vão ver a vista. Se não vale a pena. Essa última subidinha aqui é braba, viu? Ladeirão que tá na hora de subir, né? Aqui tá foda, viu? É a última subidinha, já tá chegando. É bem aqui em cima aqui, ó. Vocês vão ver se... É, tinha uma cordinha ali, mas arrebentado, parece. É, devia ser pra subir isso aí. Subidão, né? Agora vocês vão ver se... Vale a pena ou não chegar até aqui em cima. Escalaminhadinha, mas é tranquilo. Vamos, vamos, vamos. E nós já chegou, ó. Agora sim vai ter uma vista bonita, hein, galera. Bom dia, bom dia. Beleza? Olha só a vista desse lugar. Ali é o rio, né, que encontra com o mar aqui, que eu tinha falado. Pra você quiser ir nessa praia aí, você tem que pegar o barquinho aqui, cruzar o rio e passar pro outro lado. E esse aqui é o pico que tem aqui em cima, olha que lindo. Imensidão do azul. E nós também vamos lá naquelas pedras ali, galera. Ali também tem uns picos bacanas pra ir, ó. Ali é massa de ir também, só que é depois aqui, né, vamos descer
contornar toda a serra aqui e ir pra lá depois. Vista top aqui. Tem vista pra lá também, só que já é da cidade. E um pouquinho de praia no cantinho aqui, ó. Vale a pena, né? Vale, aqui é lindo, nossa. Porra. Vamos lá, tá sozinho. Agora nós vamos tomar um cafezinho aqui e apreciar o visual. Bonito demais. Ryan Little. Yoga. Galera, eu falei que você que ele ia vir aqui até aqui em cima, ó. O caramelinho chegou. É, só que ele veio com a outra pessoa dele. É, não, outra é, galera não é dono, né, gente? Eu falei dono, mas foi modo de falar. Que ele é do, da cidade, né? Mas ele acompanha os turistas, né? E tava acompanhando o casal, então ele não veio com a gente. Tava no casal. E agora ele tá aqui quietinho do nosso lado, já dei pão, já dei mortadela. Tem outro lá. E tem outro, esse aqui não veio com nós, não. Esse aqui veio com a galera que chegou aqui primeiro que nós. Vamos mostrar aqui. Aí, ó. Esse aqui é outro que tá aí dormindo, né, Lili? Olha onde ele dorme, galera. No penhasco aqui, ó. Cai aí, é um abraço. Vai pra falar, a vista é bonita, né? Ontem nós chegamos aqui, a maré tava subindo. A maré subiu, invadiu o rio inteiro. Aí a água do rio ficou bem azulzinha, da cor do mar. Porque o rio aqui é de outra cor, né? É cor de rio mesmo, mais marronzinho. Hoje a maré tá baixa. Mas ontem nós ficamos aqui e mudou totalmente o visual aqui, ó. Até o rio ficou azul. Cada dia aqui é uma paisagem diferente, como o cara falou aqui. E é mesmo. A maré subiu e muda tudo, ó. Muda a cor do rio. Nosso lugar é muito louco aqui. Vale a pena. E agora nós vamos marcar um pouquinho. Nós vamos fazer uma trilha até lá naquela pontinha lá, ó. Lá também é bacana. É, e agora nós vamos voltar à trilha. Começou a encher de gente lá, porque a pedra é pequenininha. Deu umas 20 pessoas lá agora. Aí nós resolveu descer. Eu já tava lá aproximadamente uma hora também. Já ficamos bem de boa lá. Agora deixar eles lá aproveitar também. E agora nós estamos indo pra onde? A gente vai pras pedras, lá pro costão. Costão? É. E depois de sequência? É a prainha. A prainha. Então, gente, tem a trilha que vai pra prainha daqui. Mas a gente não vai fazer ela porque a gente vai no costão primeiro. Então a gente vai pegar a trilha do costão. Então beleza. Lá no começo. Vamos embora. E aqui, essa aqui é a primeira vista que nós temos, ó, da trilha aqui, ó. Aqui é o rio. O mar que já ganhou do rio, ó. O mar que já invadiu o rio, já tá mandando o rio lá pra cima. O mar criou força agora. É. Agora vai ter vários outros mirantezinhos aí pra frente. Vamos lá. E aqui nós chegamos na segunda vista. Essa também é bonita, ó. Aqui é bem fraquinho quando a maré tá vazia. Agora tá dando até onda. Mais tarde nós vamos mostrar pra vocês esse lugar aqui como é tranquilo. Agora tá bem assim agitado por causa da maré cheia. Top, né? Topzera, né? É, e aqui é a praia. É. Só que nós vamos lá naquelas pedras lá na frente, ó. Seguindo a trilha. E aqui, gente, no caminho, a gente passa por uma prainha bem pequenininha. Eu não sei o nome dela, mas é massa. É, cada vista uma mais bonita que a outra. É, e no final da prainha que a gente passa, tem as plaquinhas. A gente adora plaquinha, né? Aqui, pra lá é o costão da guarda. E também, né, tem uma certa época do ano que você pode avistar as baleias franquinhas. Que massa, legal, hein? Né? E tem aqui algumas coisas falando de cuidados, né, que você tem que ter e tudo mais. E aqui também faz parte do Parque Estadual da Serra do Tabuleiro. É uma área de proteção nessa parte aqui. Que massa. Faz parte do parque, legal, né? Então vamos. Enfim, chegamos aqui no costão.
Andamos por toda essa costa aí até chegar aqui. Tá ventando bastante, não sei se o áudio tá bom, mas o lugar é incrível, hein? Vou mostrar pra vocês o lugar que é aqui. Vai sair daqui do costão e vamos pra prainha, gente, que é lá, ó. Bem lá, né, na frente. É, e aqui também dá pra você ir pela prainha, pela Pedra do Urubu, que a Pedra do Urubu é bem ali, ó. E você corta essa mata todinha. A gente não fez ela porque a gente queria passar pelo costão. Então vamos seguir em frente até a prainha. Ah, me lasquei agora, hein. É. Chinelo garrou ali. A Nara tá com medo de passar lá. Eita, trem! Aí, se tivesse de tênis, ia ser ruim por causa disso. Atolou o tênis tudo, sem tênis. Aqui eu lavo o pé ali no mar ali e já era. Ela tem que dar a volta lá atrás. Aí eu vou ver. Não, afundei até o joelho. Vamos continuar. E depois de ter feito essa trilha do costão, chegamos aqui agora na prainha. Uma prainha bem deserta, bem tranquila, né, amor? Aqui não vem quase ninguém, galera. Pelo menos tem um corpo de bombeiro lá na frente, ó. Pelo menos isso. Mas não tem nada. Ali é uma mata atlântica imensa. E atrás e uma serra. Bem bonito. Aqui tem as pedras também. A galera fica ali vendo as ondas estourar ali nas pedras. Da cada explosão ali. Bem doido. Já chegou até o final dela, né? Já tá voltando agora. Lá no final, só um navio. É, azulzinho, céu, ó. Nossa, tem um visual muito lindo daqui, galera. Agora nós estamos voltando lá pra pontinha, lá pro costão. Nossa, muito vento. Nem sei se o áudio tá muito bom aí. Mas vamos que vamos. Costão de novo, e tá um vento mais forte do que a gente passou aqui a primeira vez. Gente, eu tive que me segurar neles, senão eu ia voar. Nossa, tá um vento aqui de 120 km por hora ou mais, tá muito forte mesmo. Ainda vai esconder atrás dessas pedras aqui pra não ficar um pouquinho olhando as ondas que dá aqui nesse lugar, galera. Dá cada onda imensa aqui. Aqui é o lugar mais bonito, tá batendo menos vento, mas ali pra cima tá impossível, não dá nem pra filmar, se pra falar. Nossa, tá difícil. Eu vou só filmar as ondas aqui pra vocês verem o tamanho dessas ondas aqui estourando nas pedras. Bom, galera, agora voltamos aqui pro centrinho da cidade. Vamos mostrar pra vocês a praia aqui, que a gente ainda não mostrou, né? Lá de cá, perto do centro. Primeiro nós vamos mostrar o rio, porque nós não vamos atravessar o rio. Mostrar a praia daqui. É, eu falo assim, né? A faixa de areia que tem aqui pertinho do centro.
E vamos esperar aqui o fim de tarde cair aqui, o sol cair lá atrás. É, tá frio. E a Naira tá morrendo de frio. Olha essa areia vindo, que doideira. Tá vindo uma paixona de areia, olha. Vamos ali no balanço. Temos o que aí?